Tá filmando aqui, né, velho? Tá. É porque sacaneia a gente, né? Mico, por exemplo, a mim. Principalmente a mim. Eu vi gol, sério. Foi bom, não? Tá bom, não? Tá bom, não? Né? É. Conseguiu mais de alguém? Rapaz! Não. Eu perdi três. Eu perdi três! Ó! Oh, eu coloquei um pouco assim. Então, eu falei um ano passado. Mas... hoje eu levei três carros do meu lado hoje. Conhei três vezes. Eu vou O Adi tava bem pra te ganhar. Se fizesse um lance ali, ele te ganhava. Quem não viu, depois eu vou ensinar ele como é que é assim, mano. Tava tá bem, se ele faz, ele vai ganhar. Você não cuida do seu. Mas em compensação, o Martinelli te bateu, né? Martinelli te bateu, você me ganhou, você salvou seu anjo, final de ano. Aí você não vai muito triste. Não vai muito triste. Eu não queria nem te ganhar mesmo, Juninho. Porque senão você não deixa o pessoal do grupo dormir. Preparando cada jogada. Só tem uma jogada mesmo. Um mês. Quem? Vamos lá,
Essa não dá empate não, hein?